Opa, fala galera, nesse aqui, no vídeo de hoje, estamos trazendo a segunda parte de Outlast DLC. Vamos ver de onde a gente parou, né? Se já salvou dentro do armário ou se. Pra onde que é pra ir, né? Acho que é pra ir, cara. Eu realmente não sei. Droga.
Calma, o que vai passar aqui? Merda, cara. Cadê ele, cara? Meu Deus, eu não quero sair daqui não, vou ficar aqui pra sempre. Ele tá aqui, pô. Ele tá bem na minha esquerda. Porra, tu maluco, cara. Desgraça. Calma. Aí fodeu, né? Ai. Ó, tem uma porta na esquerda ali, velho. Funciona seguro. Tem que achar nesse corpo, né?
Boa, caralho. Bora. Não sei se foi bom vir aqui, não. Tá. Ai, caralho. Quebra, porra. Não sou não. Acabou a bateria. Aqui não tem nada, é? Pra que serve aqui então? Ai, ai. Queimei. Essa porra. Bacana, hein? Tudo escuro. Que isso aqui? Mais diário. Eu precisava de pilha, né? Por aqui não. Achei. Subir lá no topo, velho. Eu esqueço que esse jogo tem que olhar pra cima pra ver se tem que escalar. Ok, ok. Ah, uma fantasminha. Que porra é essa, velho? Um espírito no jogo de Outlast? Será que é pra cá? Filha. Ah, é. Calma aí.
Trecho de gravações do doutor. Padre Clark, crente. Longe de me mentir para um homem de Deus. Então deixe-me dizer ao menos que farei o possível. Pessoalmente, para melhorar a segurança das suas condições de trabalho, eu e o resto da equipe realmente apreciamos tudo que você faz pelos nossos pacientes. E, se o senhor se sentir ameaçado por qualquer um deles em particular, simplesmente informe-nos e podemos aumentar a restrição química ou recorrer a um procedimento calmante como a lobotomia ou algo similar. Não subestime a importância de seus sermões para com nossos pacientes, considerando principalmente a profundidade e a natureza caótica da hipnoterapia. Nossos pacientes precisam dos fundamentos de Deus e da família. Nem todos os nossos pobres pacientes têm uma família que se em que se apoiar. Então, o fardo e o apoio são seus. Todos nós dependemos de sua fé e de seus esforços. Doutor Newhouse. É isso aí, família, é isso aí. Salvando. Tem uma pilha ali, hein? Tô vendo. Porra, é tudo escuro mesmo, hein? Faz jus ao nome Outlast. Quer dizer, porque é Outlast. Caralho, não dá pra enxergar nada. Esquerda ou direita? Claro que a gente vai pra luz. Não vamos não. Vamos pra trás. Ou devia ter ido pra frente. Isso. Filha, rádio. Não tá aberto aqui. De nada pra cima. É inabrível, certo? É, só não resta aí pra o barulho, né? Fudeu. A bateria tá acabando. Já, né? I'm close. I keep moving, Graham. We're almost out. A minha pilha tá indo embora. Ai, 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 oi. Parou? Parou? Não tem uma pilinha aqui não? Ué, parece até que eu já vim nesse lugar, pô. Pilha, pilha, pilha. Pega.
Bora indo, né, família? Caralho! Desculpa, se eu pudesse ajudar, velho. Desligue a câmera de gás. Aonde, aonde? Aonde que desliga isso, pô? Pô, troll demais, hein? Ah, desculpa, cara. Eu não sei onde que desliga isso. Certo? Não dá pra passar por... Ué? Sério não? Que não é pra vir por aqui? Ah, tá. Escuro pra porra. Oi? Esse é aquele cara lá? Que... Amigo, isso não faz bem não, viu? Tô falando mesmo. O que tá piscando? E-237. Porra, é muito escuro, bro. Ai, que bagunça. Será que eu abro? Que? Você quer uma pilha? Não. Tá escondendo embaixo da cama, velho? Tá. Eu vim dali, né? Bom, vamos checar aqui pra ver se tem algumas pilhas, né? Alguma coisa. Nossa senhora. Avião. Aí, bora pra frente. Sobe, caralho.
Tá tranquilo? Eita porra, velho. Ah, dá pra esconder direto assim? Mas tem que mirar. Pera. Tem que chegar bem pertinho, aí vral. Ele tava aqui, eu vou pra cá. Sou bobo? Legal. Bacana. Troca de pilha. Peraí. Onde é que eu tô? Eu vim. Porra, foi esse? Vai dar susto, pô. Mais um diário. Ah, que PC fino, velho. Calma aí, que eu venho aqui pra falar, senão fica complicado. Sistema psiquiátrico Murkoff, projeto Massivo Colorado, no caso número 209. Antônio Maneira. Data da primeira consulta, idade do paciente, 36. Status da terapia. Atividade mínima no motor, somente em nível extremo de terapia de hormônios, estágio 5 e 6. Os estágios se voltam repetidamente às imagens de isolamento e traição. Estado lúcido. Nenhum estado lúcido. Diagnósticos. Acúmulo bronquial elevado consiste com um paciente com histórico de uso de tabaco e marijuana. Atividade REM excepcionalmente baixa. Nota de entrevista. No momento dessa entrevista, Frank passava 70 quilos. Pesava. Na data de admissão. Pesava 103 quilos. Ele estava letárgico e extremamente indiferente. Demonstrando interesse somente no script padrão 9 de hipnoterapia. Wayne. A respeito de beber o sangue do peito dos homens adormecidos, ele só aceita receber banhos e ter sua barba feita. Se receber anestesia geral, tendo como argumento, se eu não posso participar, não posso compartilhar. Se não encontrarmos algo que o Sr. Maneira goste de comer, é recomendada a nutrição forçada. Bacana. Quem falou comigo? Quem foi que falou? Eu, hein?
Nada demais. Gente, que vagabundo, cara. O cara fechou. Opa! O cara da motosserra tá aqui, velho. Droga, ele tá muito perto. Ele tá aqui. Engraçado tá, velho. Aqui dá volta. O cara tá ali, velho. O cara tá guardando o caixão. Pode ir embora já.
Droga. Merda, velho. Caralho, velho. É, é você. Bobão. Guarda caixão mesmo. Eu não sei onde que é pra eu ir, velho. Beleza? Ai. Thank you.
Ah, é mancada. Não, aí ele não. Não sei pra onde eu vou, tá para a direita, então eu vou. Como já que ele fica só ali. Pois sério, como é que você me viu? Você olhou nas costas agora, é? Ai meu Deus, é difícil de passar essa parte, tá difícil. Vamos ver se consigo passar essa parte, senão vou terminar o vídeo por aqui mesmo. Tá muito difícil, cara. Ah, né? Era só vir aqui, então vamos continuar, vai. Porque o vídeo já tá longo, vou até 50 minutos de vídeo. Já tá ficando bem longo já. E eu vou deixar essa parte que eu fiquei perdido. Porque o gameplay não é bom ficar cortando toda hora. Aqui que o desgraçado me trancou, né? Caramba, velho.
Eu esqueço que tem que olhar pra cima. Salvou. Bom, gente, eu vou deixar a deixa que salvou e vou terminar por aqui mesmo, então. Aí já volto daqui já. Bom, muito obrigado por quem acompanhou, se inscreveu no canal. Deixa o like. Amanhã às 18, todo dia tem vídeo às 6 da tarde. Até o próximo vídeo. Tchau.